Bom dia a todos, bom dia, boa tarde, boa noite. Se coloca com esses vídeos aí hoje. Hoje só pra dar falar um pouquinho que eu tá fazendo aqui a mais aqui hoje. E dar algumas dicas a você que quer fazer chocadeira e não sabe qual material usar. E dar mostra aqui um pouquinho dos meus pintinhos que nasceram ali. E tá falando a quantidade que deu aí. Então tá aí, galera. Essas madeiras aqui, galera, ó, era do centro de botar debaixo da televisão, né? O centro de gás, só uma gaveta, que era só uma gaveta só. Aqui a parte da gaveta era só uma gaveta. Mas que proporciona pra você fazer uma chocadeira boa com ela. Bastante madeira, é material. Tá sujo, só passar um paninho depois. Tá serrando da maneira correta aí. Ó, tem outra madeira, que já tem outro quadradinho, ó. Você medir na madeira certa, dá uma chocadeira da boa. Então você vai estar aproveitando aí material de armário, guarda-roupa. Sendo uma qualidade boa de material, fica uma chocadeira top. Aqui eu tava mostrando aqui o sucesso que eu tive aí, né, com essa chocada. Aqui eu tô com 80 pintinho. Eu botei 100, mas lá ainda tem 20 ainda. Hoje e amanhã é o último dia da inclusão. Tá mostrando aí meus pintinhos aí, galera, ó. Aí eu tenho 80 pintinho. Botando tampa de uma vasilha, uma tampa de uma vasilha de plástico bastante grande pra tá dando bastante comida aí, pra não tá faltando comida pra eles aí. Que essa parte aí é a parte mais necessária, a alimentação aí. Tem que ter bastante alimentação pra eles aí, sem exceção, sem tá aí privando ele de alguma comida. Botar comida à vontade mesmo, pra ele tá crescendo à vontade. Tem alguns aqui no bebedouro, ó, bebendo. Tem uns branquinhos ali também. Tem alguns nascendo ali dentro ainda. Ali nascendo ali dentro. Tem alguns nascendo ali ainda. E hoje amanhã ainda dá pra nascer ainda. Então na faixa de 100. Na faixa de 100 codorna, eu tô na taxa de 80. Tem um aqui ainda que nasceu hoje. Saudou hoje aí. E tem uma quantidade mais ou menos de 20. Era 20 ovos aí dentro ainda. Esse daqui nasceu, então tem uns 19 aí, uns 19 ovos. E recomendando, galera, que eu vou estar fazendo a minha chocagem agora só com essas cartelinhas, que deu super certo, 100% de aproveitamento. Então agora eu vou estar fazendo com ela. Estou aqui com alguns ovos galados. Estou com outro ali dentro da criação. Estou com outro aqui dentro do galpão, galera. Outro aqui. Hoje também vai sair mais aí. Então aqui será para mais dar uma dica a vocês aí. E talvez em breve eu tá serrando com as madeiras. E vou estar tá passando algum detalhe aí. Pode ser que eu faça um vídeo aí, como é que diz assim, um vídeo aula. Tá cortando e tá deixando tudo no jeito só para fazer a instalação. E na hora que eu vou fazer a instalação do meu termostato, W209, eu tô aguardando chegar. Eu vou fazer uma instalação corretamente, como eu estiver fazendo, eu vou estar fazendo um vídeo aí do começo da instalação até o fim, para estar mostrando como é que é, maneira muito simples e fácil de estar instalando aí o termostato, a lâmpada, o cooler,
O motor de rilar, de viragem, no caso. Mas a minha chocadeira agora não estou fazendo mais com viragem, porque se enrolar está tendo muito boa a taxa de inclusão. Aí foi uma prova que eu fiz com as cartas de. As cartelas de ovo de codorna. Deu 100% resultado garantido. Os 30 ovos daquela cartela nasceu tudinho. Foi um dos primeiros a nascer. E depois foi a do parto do piso. Se você notou ali no meu piso ali da minha chocadeira, ele é um piso liso. Apesar de ser liso, acontece de muitas codornas nascerem com defeito na perna, viu? Ela nasce perfeita, mas devido estar escorregando, elas abrem as pernas, viu? Fica as pernas abertas. Aí fica defeituosa e já era. Então tem de se haver. Se haver pra tá melhorando esse tipo de chocadeira. Pra como ter aí os seus pintinhos aí nascendo. Não ter esse problema aí, tá aleijando as perninhas dele. Botar uma telinha de mosquiteiro, né? Que tá engotando no pinteiro ali. Uma telinha de mosquiteiro por cima ali. Depois bota os ovos por cima da telinha. Pra tá ajudando aí no. A fortalecer as perninhas do nosso pintinho que vai nascendo. Então, galera, esse vídeo só foi para mostrar a vocês aí que é fácil tá fazendo uma chocadeira de madeira. Já tô com um cubuco lá dentro também. E eu vou estar fazendo um vídeo aula para vocês aí no próximo vídeo. Para mostrar a vocês que é fácil. Complicação que faz é o ser humano. É fácil estar montando, é fácil estar fazendo. Então eu vou te dar uma dica aí nessa montagem, pra você tá tendo um incentivo pra tá fazendo essa chocadeira. Então em breve eu vou tá fazendo esse vídeo. Então eu espero todo que fique atento aí a esse vídeo. Nós montando a chocadeira. Então, quero dizer muito obrigado a todos. Que Deus abençoe a todos aí. E seja bem-vindo aqui no canal, a todos que estão chegando aí. Seja bem-vindo, é um prazer imenso estar trazendo e transferindo um pouquinho da minha experiência para todos vocês, tá? Mas assim, aprendendo um pouco como se criar codorna. É porque o tempo também dá um pouquinho corrido aqui, galera. Hoje é amanhã e depois é dia do nascimento. Então tá um pouquinho corrido, tentando limpar tudo. Aí tá demorando um pouquinho mais os vídeos, fazer vídeo. Mas em breve vou ter mais um tempinho a mais e já tô fazendo mais vídeo. Eu vou estar fazendo pelo menos um vídeo por dia ou dois, todos os dias aqui no canal. Primeiro vamos estar fazendo um vídeo por todos os dias, de segunda a sexta. O sábado e domingo vamos tirar para descanso, que é o tempo que nós vamos estar limpando tudo aqui. Então de segunda a sexta vamos estar fazendo um vídeo por dia para o canal. Então vamos que vamos, até o próximo vídeo se Deus quiser. E o próximo, Deus quiser, seja logo o do coisa, né, da chocadeira. Em breve quero fazer esse vídeo aí, para estar mostrando algumas pessoas que ainda não sabem montar instalação, né, do começo ao fim da instalação da parte elétrica. Então vou estar mostrando a vocês aí como é que se faz. Que uma caixa todo mundo sabe fazer, é muito simples uma caixa. Se você não souber, para mandar uma pessoa, um marceneiro fazer, que ele faz. É muito simples. Então eu vou fazer a parte da instalação, vou estar montando ela toda em caixa. Depois que tiver a caixa toda montada, vou te falar algumas coisas que pode fazer antes de fechar ela também. E quando estiver já instalando as instalações da energia, vou estar trazendo para vocês aqui, para vocês estarem aprendendo. Então é isso aí. Hoje eu queria só mostrar que você podia usar esse material e usar ali a minha chocadeira, que deu 80% de inclusão. Então, minhas matrizes e minha sangue dela aqui tá boa. Apesar que ali foi mais das minhas novinhas, né? Das minhas codorninhas novinhas. E das minhas adultas tá aqui, das minhas velhas. Já tá perto também pra sair. Lá pro dia 29 de agosto ou dia 30 eu vou estar trazendo esse vídeo. Pra ver a taxa de inclusão. E pra todos vocês, né, que tinha esse desejo de ver. Nosso amigo jantar em codorna. Mandar um abraço aí pro nosso amigo Eduardo. Lá de Minas Gerais, se não me engano, de Minas. Nosso amigo Eduardo José. Aquele abraço. E mandar um abraço aí pro nosso amigo Jantar e Codorna. Nosso amigo Rafael Oliveira. E vamos que vamos. Então o vídeo de hoje é isso aí, galera. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.
e fui. Valeu!